Meu amigo talento popular Feijão, voltando aqui agora. Hoje está estreando o campeonatinho aqui da Prefeitura Itumbiara do nosso prefeito Johnny Araújo. Está aqui o nosso amigo Feijão, certo? Estreando aqui com a camisa 19, 21 de abril. É isso aí, galera. Está aí o nosso amigo talento. Hoje é dia 4 de novembro de 2023, campeonatinho com 5 partidas aqui. Prefeitura tá fazendo, tá aqui, estreando aqui no 21 de abril. Tá aqui o meu amigo Feijão, Zocrinha, Butina e Jardel. Todo jogador do Viracopos que foi campeão. Lançou a bola agora aqui pro meu amigo Feijão Popular, na lateral direita. Atenção, vai cruzar. Tocou de lado. É isso aí, galera.